E o vídeo de hoje é da Princesa Aurora, que é a continuação da série das Princesas Tatuadas. E vejam aí o desenho. Você que está me acompanhando até hoje, vendo todos esses vídeos, você que está aí do outro lado da tela, troféu joinha para você que está dando like em todos os meus vídeos. Então, né, se você gostou desse vídeo, dê like e compartilhe para seus amigos. Se você quiser que eu desenhe você, vai na minha página no Facebook e fala lá que você quer que eu desenhe você. E don't forget to subscribe.